Ah, deixa eu te contar uma coisa, Cláudio, dessa loja. Tudo pronto para roubar, roubar. Chuta quanto, gente? Chuta. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. 4.500, vai. Quê? 4.500. O PS5? Inserção em 10 segundos. PS5 tá. Eu acho que tá 4 mil, né? Um leitor. Faltam 5 segundos. Já tá uns 4.100, mano. Máximo 4.100. Caralho, 3 conto, mano. 3 conto daí já. Talvez dá pra pensar que é golpe, né? É demais já. 3.300. Cuidado, tem caveira, tá, gente? Lembrando que tem caveira. O cara tá aqui comigo do meu lado, cara. E não me ajuda, mano. Ó, interrogando. O cara lá esqueceu, ó. Ah, mano, vai tomar no cu. É assim que eu vou, pô. Tem mais dois indo aí pra baixo aí. A caveira tá viva ainda? Dá. Tô mandando um rateiro. Tem gente lá onde morre. Perdi contato com o rateiro. Sobrevivente. Boa, moleque. Uma aliada bem sucedida. Já